Hoje faz uma semana que o André quebrou o PS4 novo do Theo e ele tá muito triste. Até hoje eu não mostrei o vídeo pra minha mãe dele quebrando o videogame do Theo, e o que vocês mais têm me pedido nos últimos dias foi pra me mostrar pra ela brigar com o Dedé. Mãe, tu viu o que o André fez com o PS4 novo que eu comprei pro Theo? Novinho, não durou nem um dia, ele já quebrou. Como assim? Vocês estão me zoando? Ah, chorando. Não, é zoeira de vídeo. Você tá me zoando, moleque? Quebrei mesmo. Não merece. Ih, tipo, o Theo não fez nada. Ele é mimado. Para de fazer esse negócio, parece um macaco, menino. Fica quieto. Quando você fez isso? Por isso que estavam se inscrevendo no meu Instagram. Tia, você não vai brigar com ele? Eu não tava nem sabendo, vocês nem me contaram. É pra você não brigar com ele também, né? Tipo, André. E aí, mãe? O videogame do menino era dele, agora sabe que esse aqui. Esse PS4 Theo, lá, mó esse barato. Agora é seu e dele. Não é, não, é só meu. Não é! Não, é só é dos meu. Dois, eu tô é falando meu, sério. É só meu. Não. Eu acho que tem que ser dos dois também. Acho que você devia vender o PS5 do André. Não. Pra ele parar de tipo. Não.